peixe aqui fritando. Esta letra é recordando uma pescaria que eu fiz e ao mesmo tempo homenageei meus companheiros de pesca. Não, já foi, acabou. Nosso arrozinho tá aqui. Taraíra piscando, Jundiá, Ó o filé, ó o bidu, olha, ó, o bidu. Maria já engoliu. Peixe frito aí, ó. Resultado da nossa pescaria hoje foi top aí, olha lá. o fogo ardendo, Valeu a a fervendo, a canha correndo de mão em mão. Nós vamos aí um peixe frito, ó. Lagoa potente, barraca na frente, tomava bem quente o meu chimarrão. E é com gaivinha eu gosto essa letra também, minha gente. Madrugada surgiu, mas nada se ouviu, companheiro dormiu, arrebenta a fogueira. Eu não quis dormir, fiquei por ali, monota senti a lua companheira. A água parada, não ouvi mais nada, em coisas passadas.